Governo prepara orçamento riung atus rua ba atividade Liga Futebol Timor-Leste tina riung rua ronulo resen rua. Governo liu Secretaria Estado Juventude e Desporto ta orçamento hamutuk dólar americano riung atus rua hode apoio Liga Futebol Timor-Leste. Secretário Estado Juventude e Desporto Abraham Saldanha hateten orçamento baia Liga e Hatinane, SEJD, tau riung atus rua atu apoio Liga Futebol Timor-Leste. Discussão se lau hela ho Federação Futebol Timor-Leste, no Liga Futebol Timor-Leste nian, atu nune sira bele submete pedido ba Secretaria Estado Juventude e Desporto, ho de bele hasa orçamento refere atu financia atividade sira e a Liga. Ainda nem está o 200 mil a apoia Liga Futebol Timor-Leste. E agora discussão se ela ho federação ho discussão entre a federação ho liga nian a tu nune ser bele submete pedido mai para bele hasai orçamento ne para bele financiar atividade ser liga nian governo e comitamento ba tina ainda nem mas apoio prêmios de do jogo ho prêmio liga nian resto se cobre mas os federação futebol Timor-Leste. Governante ni hatutan, governo iha komitmentu na fatin ba atividade liga iha tinan idene, ho apoio prêmio jogo ba liga nian, ho balun se kobre husi FFTL ba iha operação no subsídio ba klube sira. Atualmente, governo prepara on orçamento refere, mai ba Liga Futebol Timor-Leste se dau klau tir kalendário FIFA no AFC nian. David Gonçalves, Agustin da Costa, Jemen.